Tá. Tá bom, vamos bater aqui também. Cada empreender também jogar com um cara bom, né? Todo cara que entra na sala, o cara tentar expulsar, como é que o cara vai aprender? Tu viu alguma coisa demais? Eu não vi nada demais, velho, pra querer expulsar ninguém na partida. É, eu também. É, realmente. É jogador normal, pô. Tá lá embaixo. E tu joga já no Xbox novo? Eu? É. É o meu, é um antigo também. É um branco. É, igual o meu. O meu já tá sem capa, tudo. Eu deixo ele todo aberto aí. Volta e Ah. meia eu limpo, troco pasta térmica. É, o meu tem que trocar porque ele tá esquentando. Às vezes fica esquentando, mano. É, então, o meu também. Tava esquentando pra caralho. Eu tô deixando o meu abertão. Eu Às vezes quando faço acontece limpeza nele. de ligar sozinho, mano. Não, o meu ainda não tá assim não. Quando esquenta muito, ele liga sozinho. Mas quando eu boto o ventilador assim nele, sem ele, É, ele liga não. ele desliga pra proteção, né? Pra não queimar. É, isso aí. Menos mal, né? Um cara bem aqui, mano. Tem. Esse jogo aqui é um pouquinho diferente do Sniper Elite 4, mano. Sniper Elite 4 é uma mecânica totalmente diferente, mano. Ligado que é diferente, mas tipo assim, você acha melhor ou pior? Pô, assim, o 4 é melhor, cara. A jogabilidade, você mirar. Esse aqui, ele é muito preso, o boneco é muito preso. Entendi, eu acho mesmo, eu acho que eu não conheço o 4, eu acho isso aqui horrível, cara. O 4 nunca jogou o 4, não? Só Vamos modo campanha. conversar? Online eu joguei muito online, mano. Eu não sei se tu já chegou a ver algum vídeo meu lá no YouTube lá, jogando Crash 4 lá. Pô, no 4 lá não tinha pra ninguém não. O 4 arrebentava a boca do balão lá, mano. É massa, né? Ó, vou pegar aquele cara lá, pegada. O 4 lá, pô. A minha game tag era até com o Exibir Brasil na época que eu jogava lá. Pô, os caras me expulsavam direto da sala. No 4 tem a galera boa lá. Tem o Patrick, tem o Zaque, tem o Peixoto, tem o Eric, tem o Léo Neves. Mas quando juntava eu, Jefinho, Patrick, Peixoto, sem brincadeira, a gente terminava aí, Zaque, Záustria, ou o próprio Toys. Ó, terminar a partida em menos de 10 minutos, mano. Menos de 10 minutos terminar a partida. Foi na F4, o cara roubou meu frango, hein. Ô, guerreiro, roubou meu frango, hein. Caraca. O cara tem que entender quando ele não capacita o cara, tem que deixar, né? O cara rouba meu frango. Eu pergunto Eu quando a gente tá quando. jogando BR, eu pergunto quem incapacitou. Aí a pessoa fala, eu falo, tem tiro?
Aí se o cara falar não, aí eu falo, eu vou matar então. Ou vou ficar esperando, eu falo, vou ficar esperando. Se chegar alguém, eu vou pegar fogo. Normalmente eu tento esperar o outro cara chegar pra pegar os dois, porra. Um tiro só. Ou, por exemplo, acertar o. Ah, calma aí, só mano, só vem ele. Não deu tempo, né? Ah, é, o outro cara tá lá em cima. Mas ele fez certo, fez certo. É porque o meu controle, como eu te falei, cara, o controle, esse controle aqui não tá muito bom não. Na hora que eu corri, o boneco ficou meio preso. Aí eu não consegui sair. Entendi, eu tô ligado. É ruim, cara, quando o controle tá foda. O cara que me pegou tava bem ali, ó. Nossa, que arma top, Ah! velho. Caralho. RSC. Ela é boa só pra mapa curto. Pra esse aqui e pro mapa dos barcos ali. Ela é um animal. Ai, ai, ai. Fica passado se tiver perto. Cadê você? Aqui em cima do hotel. Está a 50 metros. Dá tempo. Isso. Não sei se dá tempo não, hein? Dá tempo. Dá tempo sim. Tem que chegar e deitar. Deita não, né? Aí. Aí você acha que vai tomar tiro, não. Ah, foi aos 90 do segundo tempo, hein? De salvar você, hein? Caralho, Caraca, pensei que não ia valeu. dar tempo não. Porra, eu também achei que não. Apesar que o controle não tá legal, mas o cara cai. Cai. Como é que não cai? Cai ou não cai? Cai. Cai, ué. Ela tava na minha mira, só na hora. Ai, caralho. Esse prédio em construção aí que tem as escadas aparentes aqui na frente da fábrica. A escada de baixo, a primeira escada. O cara tá no meio da escada. Cara, vem ali, ó. Olha, a fábrica, você fala? é. Dá pra acertar ele aqui. Vous avez vu? Tá de minha mira. Quase marquei. Marcado. Caiu, hein? Essa aqui. Agora eu pegar ele por baixo aqui, ó. Você que acertou ele? Foi. Boa.
Essa snipe. Essa Winchester aqui eu gosto pra caramba dela, mano. Tem gente que vem me perguntando, pô, cara, como é que você consegue jogar com ela? Ah, velho, tudo é o costume, cara. O cara acostumar, consegue jogar, pô. Mas eu também, no quarto, também eu jogava com ela, pô. Boa, quem pegou aí, não sei. Marquei ele. Esse que você pegou, então, acho. Me salvar, ele vai cair. Boa, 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 boa. Tomara que ninguém salve. Tô botando o binóculo ali. Porra. Não deu tempo de eu ganhar o auxílio de marcação, caralho. Pô, será que nesse mês agora eles vão... E vou lançar mais uma DLC com skin. Tomara que lance. Com mais. Tá, eu acho, cara, acho que vai lançar mapa novo, porque tem as armas lá de gelo. Sério? De gelo? Você viu as armas, as skins das armas que tem gelo? Não, as armas brancas. Arma feita pra neve, velho. Ah, eu acho que vai ter algum. Botar, então, acho que vai ter. Acho que vai ter algum mapa com neve. Nossa, igual eu no vou 4, achar pô. Muito. No 4 tem mapa com neve. Peguei aquele cara lá, ó. Ele tá matando aqui. Deixa eu ver se apareceu alguém pra eu pegar ele. Pensei que aquele cara marcado é pro glitch, não foi não. Eu também achei, eu já ia decepar ele. O cara levou no meio do bigode. Ele foi onde eu queria. Pegar aquele cara lá, ó. No meio do chifre, mano. No meio do chifre. Ai, ai, ai. Ai, ai. Tô mole. É, sim, mano. Eu tivesse... controlei muito assim, mas a gente tivesse bom. Ai, ai. Né? Mas se um dia tu se mais de querer criar algum canal pra você, tu me fala, que eu coloco você como parceiro no meu canal, pô. Ah, bom, certeza. Igual eu faço com a galera aí, dos amigos aí, meu aí. Então, a gente pode fazer assim, ó, tu... Não sei se tu vai querer entrar pro clã, a gente pode começar a streamar as partidas contra, entendeu? Beleza. Ah, vamos jogar contra os BRZ? Filma a partida, vamos jogar contra, por exemplo, os Bad Boys, vamos filmar também, streamar tudo. Tá, tá beleza. Olha o cara que te filma, tá daqui, abre. Que é legal assim, velho. É, pô. Aí no caso ia jogar todos os mapas? Com eles? Cara, a gente ia jogar os lados opostos aqui. E... Caralho, tem que ficar me atirando aqui na ruína. Ah, jogar esses quatro mapas aqui e os outros também, tipo de duelo de equipes. Com mapa aberto, só que dois times só, né? 8 contra 8. É, mas só na sniper, né? É sem metralhadora, só com sniper, pistola e faca. Ah, entendi. Com a pistolinha também é legal deixar, porque às vezes o cara tá perto. Consegue atirar de perto.
Ai, tem um cara aí, cara. É, eu tava até comentando com o Peixoto. É, acho, não sei se eu pronuncio, sei pronunciar o nome dele. Acho que é. Acho que é Horizon, sei lá. O cara é o rei da metranca, maluco. Ele só mata de metranca, maluco. Não sei se tu já jogou Caralho. contra ele. Horizon. O maluco Não é lembro. sinistro. Só, ele não usa snipe, não. É só metranca, maluco. Ó, tem uma partida que eu joguei. A nossa equipe ganhou. Mas ele matou na partida 16 só na metranca, maluco. Caralho? Só na metranca. Ele é Ah, ele sinistro. usa aquele. Ele usa o auto-aim, velho. De longe, maluco. Certeza que ele usa auto-aim. Ele joga em PC e tal. Ai, o maluco é sinistro, maluco. Ele faz macro pra tirar o recuo da metralhadora. Ele usa algum Isso programa? aí, se eu quis. Não. Se eu quiser fazer, eu faço no meu teclado e no meu mouse aqui. Ah, então deve Esses ser. controles que você compra aí também dá pra fazer essas porra tudo. Ah, entendi. Você atira, a metralhadora não fica indo pra cima, pra baixo, pra um lado, pro outro. Ela vai atirar sempre no meio, parada. É, ele não é. O cara não erra. Não, velho, fica. Fica lá no. Até eu já levei no bigode com ele na minha tranca. Ai, ai. Ai, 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 cara, que cara mais filha da puta, de novo, cara. Começando a ficar incomodado com esse cara aí. Eu sei que a galera aí botou até o nome dele. Pô, esse cara aí, esse é o rei da metranca, porque o cara é sinistro, né? Igual ele pra matar na partida, não tem como não. Esse cara tá sofrendo comigo, esse cara aí. Por aqui. Ali naquela parte onde tem aquele cara marcado ali é glitch, mano. Não sei Na onde segunda que janela é. não, mas ali na primeira janela ali tem um glitchzinho ali. Cara, vem aqui, vou tentar acertar o chute, cara. Ei, curioso. No meio do chute. Ai, ai, ai. Acertei o chifre dele, mas eu vou tentar salvar esse cara aqui. Calma aí, vou tentar salvar ele. Caraca. Vai, tenta Wait, salvar, vai, wait. vai, vai, vai. Wait, wait. Rapaz. Onde tá esse cara atirando? Nem sei. Ali. Could use some help here? Mentira, cara! A mira pegou no chifre dele, cara. Mentira, como é que esse cara me matou, rapaz? Aí. Pô, a mira pegou no. Peraí. Cara, dá pra salvar não? Salvar, né? Aqui o celular aqui, meu. Ah, o cara tá ali, ó. Será que acertou esse cara, mano? Ah, agora tomou no meio do chifre. Não, mano.
curioso. Passou aqui na ruína, foi tu? Não, foi eu não. Eu errei o cara, mano. Peguei mais um cara. Ah, agora não tem espaço pra cair. Caramba. Não vai dar tempo de cair, não. Eita, caiu, meu Deus. Deu tempo, né? Je suis en train de me vider de mon sang! Acabou, né? Au secours! Vai matar? Acabou na hora, o cara errou, pô. Até que enfim, hein? O Bedar caiu. Essa tu matou bem pra caralho, hein? É, essa aí eu vou botar lá no canal lá. Vou botar assim, jogando com meu amigo Zeus. Essa é a nossa. Primeiro, desce, matou demais, velho.